Quantas vezes é que nós comprámos aquela peça a pensar que era a melhor compra de sempre e no final saiu um pouco ao lado? Então eu neste vídeo venho partilhar as minhas dicas para vocês comprarem as peças certas e comprar com mais consciência. Antes de passarmos a este vídeo, não se esqueçam de seguir no Instagram, meu username é Inês Ribeiro Oficial, e por lá temos um contacto mais direto. E obviamente subscrevam o canal, deixem um gosto se gostam deste tipo de vídeos, ativem as notificações para não perderem nada. Esta semana vem a Black Friday, portanto eu achei que seria uma ótima altura também para trazer este vídeo, porque pode sempre motivar alguém a fazer uma compra mais consciente. Eu sei que as promoções e os descontos são sempre mais aliciantes. Been there, done that. Já tive a minha quota parte de más decisões de compras por conta de descontos, ou seja, em Black Fridays, sales, special prices. Eu vi um desconto e quase não conseguia pensar racionalmente se aquela peça realmente me fazia falta, se ia fazer sentido no meu roupeiro, se era efetivamente uma boa compra. Então eu tive assim um longo caminho, foram muitos anos a tentar ser mais consciente e as coisas que eu vos vou transmitir foram coisas que eu realmente aprendi ao longo dos anos e que eu gostava que alguém me tivesse dito. Então vejam este vídeo como uma amiga a partilhar com vocês a sua experiência. E eu ainda não sou perfeita no que toca ao meu consumo, ainda tenho algum caminho a percorrer, no entanto sinto que sou muito mais consciente do que há uns anos e que estas dicas também servem para mim e que eu muitas vezes meto em prática e consigo acabar por ser mais consciente no que toca a fazer alguma compra. Então vamos lá começar, malta. Primeira dica: perceber qual o nosso tipo de corpo e qual o tipo de peças que nos favorecem. E antes de mais, eu não acho que haja certo nem errado, ok? Tendo em conta o meu biotipo, há coisas que eu sinto que me favorecem mais, outras menos, mas se calhar para outras pessoas, essas peças que eu acabo por escolher para mim nem me favorecem assim tanto. Por isso, o importante é que nós nos sintamos bem com as peças e que sejam peças que nos transmitam confiança e que quando utilizamos nos sentimos bem. Senão vamos acabar por arranjar mil e uma razões para não utilizar naquele momento e a peça vai ficando parada no roupeiro. E isto já me aconteceu inúmeras vezes, comprar uma peça que eu acho que não me fica assim tão bem, mas ah, porque eu vou emagrecer, ah, porque isto se calhar com os saltos até funciona, ah, porque se calhar quando eu estiver morena esta cor vai resultar melhor em mim. Estão a ver este tipo de desculpas que nós às vezes damos? Acabamos por comprar uma peça talvez porque esteja mais em conta, mas nós sentimos logo no início que aquilo não nos favorece a 100% e arranjamos desculpas para que aquilo vá funcionar numa outra ocasião. Mas acreditem, não vai funcionar e vai ficar parado. Por isso é importante nós conhecermos o nosso tipo de corpo, termos a percepção daquilo que nos assenta bem, daquilo com que nós nos sentimos bem acima de tudo. Outra coisa muito importante, malta: nós vestimos a roupa, não é a roupa que nos veste. Mais uma vez, eu aprendi isto muito com a minha experiência, ok? Abrindo muito o jogo com vocês, e vou ser muito sincera, é uma coisa que eu nunca admiti em voz alta, mas vou admitir porque eu acho que faz falta também para alguém que esteja a passar por isto ou que tenha isto na cabeça. Eu sempre vesti um determinado número de roupa e, portanto, quando eu ia comprar alguma peça e esse número não me favorecia, eu não via mais nada, sabem? Eu preferia comprar umas calças justas que não me deixavam respirar. E depois dizia que as calças eram desconfortáveis. Do que sequer ponderar experimentar o tamanho acima, estão a perceber? E eu sentia que eu tinha que me adaptar àquela roupa, àquele tamanho. E às vezes o mesmo tamanho em diferentes modelos não é a mesma coisa. Eu tenho calças com três números diferentes hoje em dia e não me incomoda nada. Há calças que eu gosto até que fiquem mais largas e compro um tamanho acima, há calças que não é necessário e que até tenho que comprar um tamanho abaixo. Então é assim, malta, está tudo bem. Nós vestimos a roupa não nos veste a nós e nós não temos que nos adaptar para servir na roupa. A roupa tem que se adaptar a nós. Então, se um tamanho não fica bem, está tudo bem, partam para o tamanho acima. Os modelos não são sempre os mesmos, o fitting não é sempre o mesmo e às vezes acabamos por não fazer uma boa compra porque simplesmente dissemos: ah, não, este não serve, então nem vou ver mais nada. E se calhar o outro tamanho favorecia-nos imenso, ia ser uma peça que seria uma excelente compra e que fazia todo o sentido no nosso estilo, e acabamos por nem sequer dar uma oportunidade simplesmente por causa de um número. Portanto, malta, vamos mais uma vez a esta frase, decorem esta frase: nós vestimos a roupa não nos veste a nós. Outra dica muito importante é procurar peças com qualidade, seja em vestuário, acessórios ou calçado, porque este tipo de peças, quando nós percebemos o nosso estilo, são peças que nós vamos usar durante muito tempo. E já me aconteceu ter peças que eu adorava e andava com as peças quase podres, porque eu adorava, só que não tinha qualidade, então acabou por se estragar rápido, mas eu não queria aceitar que estava estragado, porque eu realmente gostava muito. E então, procurar peças com qualidade é, sim, fundamental para comprar com mais consciência, para comprar menos e melhor. E mesmo que tenhamos de investir um bocadinho mais, faz sentido se realmente for uma peça que vamos usar durante muitos anos e que faz tipo super match com o nosso estilo. Claro que há peças mais tendência que eu também, eu própria, gosto no momento, mas tenho medo de arriscar porque não consigo garantir que daqui a 5 anos ainda esteja com o mesmo gosto para aquele tipo de peça. Mas os mais neutros, os mais básicos,
Eu gosto de investir em peças com qualidade que realmente eu vou usar durante muitos anos e, portanto, procurem peças com qualidade. E às vezes não é preciso gastar muito dinheiro para ter uma peça com qualidade. Existem designers que realmente também se paga o preço da marca em si e outras marcas um bocadinho menos conhecidas que também têm peças ótimas e que o preço é bem mais acessível e a qualidade é excelente. Portanto, é uma questão de pesquisarem e de terem atenção à composição daquilo que vocês estão a comprar. Outra dica, malta, que vai pescar um bocadinho coisas que eu já disse aqui, é muito cuidado com os saldos, Black Fridays, baixas de preço, etc. Porque, lá está, é uma tentação. Uma coisa que eu faço já há 2 anos é escrever aquilo que eu realmente quero, aquilo que eu preciso. E tentar nas alturas de baixa de preços, como é o caso da Black Friday, que é o que está aqui mais agora à mão de semear, tentar encontrar esse tipo de peças a um valor que esteja mais simpático. Agora, entrar numa loja como eu fazia antes e começar a pegar em tudo, eu lembro-me que entrava na Zara. Eu entrava na Zara e tá. Eu nem sabia para que lado ia, sabem? Eu não comprava fora de saldos, eu não comprava fora de épocas de baixa de preço, mas quando havia essas épocas eu simplesmente desfocava, comprava tudo o que achava que estava a um bom preço, sabem? E acabei por juntar muita coisa com etiqueta, muita coisa que eu não usei sequer, muita coisa que eu usei uma vez, e graças a Deus eu já não tenho essa mentalidade, mas durante muito tempo tive de só comprar em alturas de saldos. E depois o que é que acontecia? Eu ficava um bocado com os restos de coleção, muitas vezes não era bem aquilo que eu tinha em mente, mas estava barato e ia resultar. Não voltava. E como eu não comprava durante tanto tempo, nessas alturas eu ficava assim meio sôfrega. Portanto, se vocês quiserem muito uma peça e acharem que vale a pena, não esperem só pelos saldos para comprar. Comprem, porque pode esgotar, pode não aparecer mais. Então, comprem se realmente for algo que faz muito sentido para vocês. E eu sei que é ótimo nós comprarmos com desconto. Eu adoro comprar uma coisinha com desconto. Sou aquela pessoa que tem um desconto e vai logo, ah, olha, pechincha! Mas temos que ser conscientes, e já me aconteceu várias vezes, eu esperar por uma altura para comprar alguma coisa que eu queria muito e depois na altura não há e eu compro outra que até está disponível mas que não era bem aquilo e depois nunca vai substituir aquilo que eu queria e eu vou voltar a querer o que queria inicialmente. Fez algum sentido? Eu espero que sim. Mas pronto, só isso que eu vos quero dizer. Cuidado com as promoções, malta. Cuidado. E se eu na dica anterior vos disse para terem cuidado com as baixas de preço, agora digo-vos para aproveitarem estas alturas para comprarem peças atemporais. Claro que também podem usar para comprar há uma coisa mais tendência que não querem gastar tanto dinheiro e realmente acho que é uma boa altura para fazer isso, mas também acho que é uma excelente altura para comprarem uma peça com uma composição melhor, que normalmente é mais cara e que está com um bom desconto e acima de tudo coisas do vosso estilo que vocês vão usar durante muitos, muitos, muitos anos. Eu vou dar-vos alguns exemplos de peças que eu considero atemporais, mas lá está, tendo em conta o meu estilo. Por exemplo, umas calças de ganga boas, que vos assentem bem, que sejam confortáveis e que vocês utilizem muito, não precisam de ter muitos modelos, mas terem realmente aquele modelo que vos favorece. Também umas calças de alfaiataria pode ser uma boa aposta se for o vosso estilo. Camisa branca, principalmente na Black Friday, em que as lojas fazem quase um desconto geral. Existe muita variedade de básicos que realmente têm uma baixa de preço, portanto, uma camisa branca é sempre algo bom de apostar. Se gostarem de blazers, tal como eu, um blazer neutro, seja um camel, um cru, um preto, dentro desses tons mais neutros, eu acho que é sempre uma boa aposta. Por isso, é tentar aproveitar estas alturas de descontos para comprar peças realmente boas, que eram caras. E nessas situações, sim, eu acho que é vantajoso aproveitar e acho que faz todo o sentido. Ai Inês, mas como é que eu sei que são as peças certas? Como é que eu sei que aquela peça vai ser útil para mim? Como é que eu sei que estou a fazer uma boa compra? Para vocês saberem se é a peça certa, vocês têm que fazer as perguntas certas. Tem alguma coisa parecida? Tenho. Ok, se tenho parecido, o que eu vou conjugar com esta nova peça? Eu posso conjugar com a que tenho? A que eu tenho está em bom estado, tem boa qualidade? Esta peça que eu quero combina com a maioria das minhas roupas? Se eu pensar agora em vários looks, eu consigo lembrar-me de várias coisas que eu tenho que posso conjugar? Isto também era uma coisa que me acontecia muito, malta. Eu comprava uma peça e depois ficava a pensar, com o que é que eu vou conjugar isto? E agora, o que é que eu faço com isto? Se vocês não se lembrarem, pelo menos de 3 looks, e estou a ser simpática, 3 looks que consigam montar com aquela peça, assim, de caras, é porque não faz sentido, ok? Outra pergunta que eu acho importante é, tem muita informação? Cansa muito? Marca muito? As outras pessoas vão perceber que eu já usei muito esta peça. Não que as opiniões dos outros tenham que ter algum tipo de influência na vossa escolha, não é isso, mas a probabilidade de vocês também repararem que já usaram muito é também mais elevada e, consequentemente, a probabilidade de se cansarem daquela peça também é mais elevada. Claro que, se vocês forem pessoas de estampados, gostam de cores coloridas, etc, etc, obviamente, se calhar esta regra não se aplica tanto porque vocês gostam desse tipo de peças. Eu, se tiver uma peça assim mais colorida e diferente, se usar algumas vezes a probabilidade de me cansar, porque não é bem dentro do meu estilo, é mais elevada. Então, isto para mim é uma questão que faz sentido.
Obviamente vocês têm que fazer as questões que façam sentido também para vocês, mas dei-vos exemplo assim de algumas que são as principais que eu utilizo comigo e que realmente têm resultado muito bem, e por isso é que estou a partilhar com vocês, mas obviamente têm sempre que adaptar tudo o que eu digo ao vosso estilo, ok? Porque não há certo nem errado, não há regras. Isto é uma partilha e, como tal, estou a partilhar com base na minha experiência. E são estas as minhas dicas para vocês comprarem melhor, com mais consciência. Se vocês gostam deste tipo de vídeos assim de dicas, deixem um gosto para eu trazer mais. E claro, malta, boas comprinhas, que eu sei que vocês vão comprar na Black Friday. Não é de toda a minha intenção dizerem, ai, não comprem. Eu vou comprar, tá? Só que eu tenho uma listinha daquilo que vou comprar. Depois até posso partilhar com vocês o que eu comprei e se realmente consegui comprar o que estava na lista ou se foi um flop, ok? Mas eu vou usar as minhas dicas comigo. Nós vemos no próximo vídeo. Um grande beijinho a todos. Tchau!